galera do canal, tudo bem com vocês? Eu acabei de mandar um vídeo dizendo que eu morri. E aí galera, mas não parei de respirar, mano. Oxe, é doido, maluco, velho. Assim, minha mãe tá ali guardando as coisas que eu venho aqui pra fora. E aí galera, olha esse negócio, boneco é boneco da porra. Galera, tudo bem? Ele bateu, meu escroto. Aí, a vovó, rapa o cabelo não. Aí vai, e Rafael rapa o cabelo não. Bate 1000 inscritos antes de fevereiro. Dia 22. Aí Rafael rapa o cabelo não. Por causa que ele bateu a meta. Então vamos lá, 1000 inscritos, rapaz, vou rapar a cabeça. Ai, caramba, cai. Galera, ele tá certo. Galera, você ainda pode perguntar, tá imitando o Whindersson Nunes mais, porque a minha camisa, ó, não está seca, ó, essa merda. Então, eu não vou essas tudo. Aí, ó, cagar, mano. Fico com raiva, galera, às vezes, porque eu botei essa parada de manhã, mano, tá toda molhada. Será que minha irmã tá me trolando, jogando água toda na minha camisa? Pra ela saber. Pô, velho, esse povo cheio. Chego lá, bora lá. Galera, não sei porquê, mas deixem nos comentários. Se você tivesse um canal, será que sua mãe brigaria? A minha não gosta não, galera, que eu fico mandando do canal pro YouTube, porque ela diz que isso é coisa de vagabundo, essas coisas, nada a ver, velho. Ela assiste o vídeo dela tomando meu correio, tudo, brincando. E galera, eu vou lá chegar o sobrinho, já volto com vocês, tá ligado? Pra ela me guardar. Deixa que esse aqui da minha casa é o sobrinho. Nessa coisa que eu mandei ainda, tá só vindo pagar desafio. Você me dá uma pedala nessa descida. Vou com você, falou. Agora vou ter com você. Ele tá brigando com meu irmão, porque ele foi inventar. Ele dá uma de chefe de cozinha. Eu fazer uma linguiça. Nem problema nem guiça. Aí galera, fura deixa um sombrinho chave. Bora ver quem tá na minha rua, galera. Bora ver quem tá minha rua. Pra brincar um dia amanhã. Tem ninguém, galera. Tá sequinha, a rua tá sequinha, galera. Tem ninguém, nada a ver. Tá falando que tem alguém que aqui é uma menina lá. Ela morava aqui, mas só que ela viajou. Mas é isso aí, galera. Terminei o vídeo. Ó, se vocês acharam bom, toca aqui, viu? Ó, cliquem aqui e já vai deixando seu gostei. E falou. E fui. Ei, galera, deixa eu falar um pouco pra vocês. Quando for terminar o vídeo, não vou pausar nem apagar. Então eu quero falar só uma coisa pra vocês. Galera, eu fiz uma cagada de merda que você não vai acreditar. Eu fiz meu aniversário. Eu esqueci de convidar vocês. E além disso, adivinha o que aconteceu? Eu fui uma cagada. No aniversário eu fiz e gravei, boy. Mas não tem nada não, galera, beleza? Talvez vou perguntar aí, arrumar umas fotos, botar uma musiquinha e falou e malucos.